gente, tudo bom com vocês? Hoje é domingo e olha esse tempo, olha isso, o rei está lá já desmanchando as travas que a gente tinha feito. A Julia tá lá no carro do outro lado da rua, tá debaixo das cobertas e comendo. Mas enfim, gente, pensa no frio que tá, tá bem friozinho, já passando material de construção. Já pedimos algumas coisas já pra que a gente vai precisar. E fora isso, sexta-feira chegou um monte de produtos já pra gente, tipo, coisas pesadas, né? Vou mostrar ali pra vocês o que já chegou, né? E o que vai chegar. E vai chegar mais tarde, né? Porque ele acabou de abrir. Nós acabamos de chegar lá, ele estava abrindo ainda. Então vou mostrar ali pra vocês o que já tem, que chegou na sexta, né? Então, bora começar esse vídeo. Já aproveita, se inscreve, deixa o like, curte, comenta, compartilha. Seja muito bem-vindo à nossa família. Gratidão a cada um de vocês e bora pro vídeo. Então, gente, chegou. Ele trouxe pedra. E olha ali, ó. Onde o cachorro foi cagar, gente. Ali. Ai, cachorros. Cachorros são fogo. Ele trouxe pedra. Trouxe mais areia. Trouxe mais meio tijolos ali. Acho que tem 50, eu acho, se eu não me engano. 2, 4. Deve ter uns 50 ali, porque é só meio. E 4 pallets de tijolo. Aqui tem 2 mil tijolos. Então, cada pallet tem 500. Então, aqui tem 500, 1.000, 1.500, 2 mil tijolos. Então, temos que pegar tudo isso daqui e levar pra lá. E enquanto o rei está lá desmontando a caixaria, eu vou puxar essas pedras. Ó, pode ver que eles deixaram bem sujo aqui. Eu vou dar uma puxada, dar uma organizada aqui na frente. Arrumar areia ali também, ó. Aqui, ó. Caiu aqui, ó. Então já vou fazer isso. E ali estamos assim. Deixa eu mostrar lá pra vocês. Graças a Deus não tá tão com barro, né? Vai dar um pouquinho de trabalho, mas não é nada. Aqui ainda tem um pouco de massa. E aqui estamos assim. Ah, gente, veio os curiosos de plantão, né? Como vocês sabem. Olha o que fizeram. Né? Fazer o quê, né? Acho que como o rei colocou essa trava aqui, ó, pra poder subir, eles apoiaram aqui, ó. Mais paciência, né? Como que tá? Tá firme, tesouro? As paredes aí? Tá firme? Mas é pra tá, né? Da hora, né? Só essas daqui que os chegaram e mexeram, né? Então é isso, gente. Eu vou começar a mexer com as coisas. O menino já cedo. O que faz? Me perde a aliança. Nem começou a trabalhar, ele me chama, deu vim aqui, ó. Ele me ajuda a achar. Eu cheguei, já achei. Só no olho. Aqui. Ah, louco. Tá no dedão, eu quero ver sair. Eu guardo lá dentro. Não, eu lá na rua, lá, juntando as pedras, me chama pra me ajudar a achar a aliança, gente. Hein, eu preciso. Não. Aqui lá, serrinha lá, eu comprei pra tirar isso. Então é que eu ia cortar aí. Pois é. Gente, olha aqui, ó. A Júlia tá brincando ali, ó. Deu uma ajeitada aqui, mais ou menos. Que tá bem bagunçado aqui, ó. Agora tá brincando ali? Tá bem calor agora, gente. Acredita? Pois é, eu não trouxe roupa de calor. Pior, né? Mas tira, fica só com a outra por baixo. Não, qualquer coisa eu remando. É, que aqui dentro é mais fresquinho. Então, gente, já chegou os 3 cimentos que a gente pediu. Cadê? Aqui chegou 3 barras de ouro. Ai, Jesus. 3 vigas de ferro, né? Não é viga que fala. É isso aqui, tá, gente? Veio 3 dessas aqui. Que a gente pediu. E o resto tá aqui, ó. Eu já trouxe todos os meus tijolos lá. Eu tô arranjando um lugar pra pôr. Porque tem aqui e tem lá dentro. Aqui o tesouro tá
já fez a carreira lá com cimento e lá e finalizou ali, ó. Cadê? É bem aqui, ó. Tava faltando. Então, já tá bem adiantado já essa parte que a gente queria fazer, né? Que a gente usou aqui da vez passada pra não desperdiçar, né, a massa. Daí a gente tá fazendo mais uma inteira agora pra alinhar certinho, né? Porque depois vai vir com a cola, daí fica tudo regular, né? Aqui vamos ter que arrumar, né? Porque os abençoados dos vizinhos, curioso, derrubou. Né, tesouro? Mas enfim, gente, estamos assim. Agora ele vai, só falta finalizar ali, daí a gente vai ir para as caixarias. Vamos já fazer as caixarias lá, ele já quebrou já lá, ó. Daí só vamos ajeitar certinho. Sei, teve uns quebrou a mais, outros menos, mas não tem problema. Porque daí, como vai ser a viga, não tem problema ali. Então, gente, bora. Olha esse tempo, gente, que céu lindo que tá agora. Ainda, ó, tem um pouco de sereno, né? Sei lá como faz. Minha Nossa Senhora, o Júlio tá se matando lá dentro. Tá bem aí? E olha que céu que tá bonito, gente. Mas agora esquentou. Ficou até uma blusinha de manga curta. Então é isso, gente. Aê, consegui. Cai. Eu vou pegar outro ângulo. Isso aqui. Olha a merda feita, gente. Deixa eu chegar mais perto. Deixa eu ir pro outro ângulo. Outro ângulo. Ai, desculpa, fui meio torto. Você sobe aqui, sobe aqui, sobe aqui e volta. É, é fácil, eu consigo fazer isso. Só não me cai. Pia, pega o ângulo. Olha o ângulo da merda. Olha lá. Põe a ribanceira. Eu não tô conseguindo ver. Gente, olha como já tá o progresso. Já colocamos os ferros ali, ó. Já amarramos, né? Que faltava em tudo. Ó. Daí que já começamos a colocar as tábuas, né? Pra fazer as caixarias. Lá no canto já tá pronto. Aqui ainda falta amarrar pra lá. Ali o resto também já tá arrumando pra pôr pra lá. Só que como o resto sobe aqui, ó. Entre o nosso muro e o muro do... Cadê? Aqui, ó. Entre o nosso muro e o muro do vizinho. A moça tá bem embaixo ali lavando roupa. Daí não dá dele ir. Ele tá esperando. Daí ele pula pra lá, ele já amarra essa e amarra aquela ali, a tábua, né, no caso, pra ficar pronta já lá atrás. Depois a gente só vem pra cá. Então o progresso já tá bom. No resto tá ali já vendo já pra gente almoçar, que já é meio-dia. E é isso. O progresso já tá assim, gente. Oi, gente. Pausa para comer. Viemos atrás de comida. Hoje viemos almoçar nesse restaurante. Já veio uma vez aqui, tem prato feito bem gostoso. A Júlia tá aqui. Tô no bagunça, o resto tá lá. Bravo. Mentira, que mentira. Gente, a gente tá cansado. Mas agora a gente vai comer e eu vou mostrar pra vocês.
Não, mas amanhã é amanhã que a gente vai bater concreto. Mas hoje a gente tá fazendo só as caixarias, deixar tudo prontinho pra amanhã a gente fazer a concretagem deu das seu, vigas. Esse aqui é o mas, meu, gente, esse deu. Da minha mãe. Olha, deu trabalho. Daí. Vai pegar. Eu nem lembro mais o que eu tô falando. Esse aqui é seu. Eles começam a me falar e me distraem. Mas enfim, ah, é, amanhã a gente vai fazer a concretagem, né? Que vai ser o pior. Para, chato. Falou que é pra mim prestar atenção no que eu tô fazendo. Ai, gente do céu. Mas enfim, assim que chegar o prato, eu vou mostrar pra vocês. Porque aqui a comida é bem gostosa também. Que outro restaurante que a gente gosta de pegar marmita, no domingo ele não abre. Então, a gente vem aqui quando é nos domingos que a gente precisa almoçar. Então, até depois. Gente, olha esse prato aqui, ó. Frango à parmegiana. Tem feijão ali. Salada aqui. A Júlia sempre divide comigo, o prato é bem grande. E olha o do Regi. Mostra aí, tesouro. Olha o tamanho daquela carne. Nossa senhora. Gente, olha isso, gente. Quero ver você comer tudo isso aí. Nossa. Levar pro, pro lanchinho da tarde. Apertar, hein? Ai, meu Deus, gente. Mas, ó, agora vamos comer que eu tô varada de fome, tá? Eita, praia boa. Só que não, né, gente, ó. Peguei o chapéu pro meu cunhado. Peguei o chapelão do meu cunhado, porque pensa no sórdido, é uma e pouco, quase duas horas. A gente já chegou, já direto, não, nem paramos pra descansar. Almoçamos, viemos direto trabalhar. Já colocamos aqui, ó, já aqui, agora vamos colocar ali, ó. A Júlia já achou mais duas amigas e já sumiu, tá perdida. Vem aqui, pega um brinquedo e some. Vai lá pra cima, lá, e desce. Tá brincando. Tá que não para. Agora nós estamos fazendo aqui, ó. Aí, ó, chegou. Chegou o bichinho. Então é isso, assim que tiver mais adiantadinho eu venho mostrando pra vocês, tá bom? Gente, vou tentar falar mais alto que o som ali do meu vizinho, que eles estão fazendo churrasco ali. Mas enfim, lembrando, hoje é domingo, tá? Gente, então conseguimos fazer todas as ferragens, amarramos todas aqui. Pegamos, amarramos os ferros, né? E fizemos... Amarramos essas madeiras para, né, para fazer a viga, né? Em tudo já, tá? Tudo certinho, todos os cantos, os meios, ó. Agora a gente vai fazer o quê? Finalizamos por hoje. Vou dar uma juntada nas coisas, dar uma ajeitada em algumas coisinhas que eu quero dar uma ajeitada hoje, porque tem bastante bagunça, e como a gente não tem lixo, daí levar daqui até em casa é complicado, ainda mais eu que moro em apartamento. Mas enfim, gente, ó. Então finalizamos aqui, fizemos a carreira... tava faltando o que era com massa, ó. Ó, isso aqui é massa, foi feita hoje. Então, essa última aqui foi feita. É, assim, ó, como tá mostrando, ó, fizemos as amarração. Gente, lembrando, nós não somos pedreiros. Nós somos aqueles filhos do YouTube, sabe? Tudo que você vê, que você faz, você quer. Então, somos filhos do YouTube. Então, ó, fizemos aqui. Aqui também. Essa deu um pouquinho mais de trabalho, porque a viga ficou maior, né? Como vocês tinham visto, ó, eu com o chapéu lá, ó. Ai, Jesus, tô contra o sol. Daí ficou duas tábuas. Daí fizemos a junção aqui, lá embaixo. Fizemos as amarração aqui, ó, de ferro. Passa aqui por baixo, aqui. Enfim, gente, ó. Finalizamos tudo. Tudinho, tudinho. Agora eu vou dar uma juntada nas coisas, na arrumada. Aqui também eu fiz, ó, aqui é um montinho só de meio tijolo. Aqui são os outros, né? Eu uso tijolo inteiro. Mas aqui tá tudo meio tijolo. Então é isso. A obra de hoje, eu acho que paramos por aqui. O tesouro tá ali arrumando a lona ali. E é isso. Agora a gente vai dar uma atenção pra Júlia. Ela tá brincando com as amigas dela. Nem sei onde tá, falar a verdade. Tá por aí. Tá perdida. Mas enfim, gente, ó. Gente, onde nós estamos? A Júlia tá aqui. Comendo uma fine, né, filha? Uhum. Aquela girafa. Gente do céu. A nossa parte que nós nos programamos a fazer hoje, graças a Deus, fizemos. Já finalizamos ali. Agora, gente, não faço nem ideia, cara. Ah, gente, nesse meio tempo que ele estava trabalhando, eu estava correndo na rua, brincando, todo sujo. Agora são 3 horas, 3:10. E eu, isso que eu tava falando pra Júlia, e até pro Rede, falei, gente, no meu tempo, antigamente, a gente brincava na rua, corria, não tinha esse medo, sabe, preocupação de estar na rua. Agora ali, gente, a Júlia fica o dia inteiro na rua. Ela acha as amizades dela lá, é... São o quê? Uma menina, hoje tinha mais uma, mas tem uns 3, 4 piá. E soltando raio, jogando bola, correndo, brincando de bicicleta, pra cima e pra baixo na rua. Não tem perigo, porque daí como é a rua sem saída, não tem aquele fluxo muito forte de carro.
quem entra ali, tipo, opa, tá doido. É morador, sabe? Então, tipo, é bacana. Eu gostei. O que você achou, Rede, da Júlia brincando na rua? Não vi. Que bom, meu Deus! Tá raiva. Não, top, né? É uma... Não tem perigo? Não. É, sem saída, né? Nossa, gente. Gente, agora eu quero comprar uma bicicleta pra todo mundo subir lá em cima e passar uma corrida. Porque eu correndo... A merda vai ser assim. Até perder um dente. É, descer lá, faltou freio, filho. Vai dar, vai cair tudo dentro do rio. Gente, eu correndo assim. Que ali você. Ali você desce, daí tem a principal embaixo, daí tem um terreno baldio, daí já tem um rio atrás. Né? Vamos passar reto. Mas enfim, gente. Agora minha irmã ligou. Ligou não, mandou mensagem, incomodando pra gente ir lá na obra dela pra comer bolo. Não sei se é pra comer bolo. Olha, tamo cansado, vamos falar a verdade. Qualquer coisa, se a gente for lá, eu gravo pra vocês, senão depois só vem finalizando o vídeo de hoje, tá bom? É, minha povo, ó, pausa pra quê? Pra chupar sorvete. Só eu que tô de cinto. Isso, e eu fui, eu e a Julia que saímos do carro, e eu já fui, já cheguei e coloquei o cinto. Mas, ó, sorvetinho agora. E vamos pra frente? Gente, toda vez eu pego um diferente. Hoje eu peguei a creme de avelã com açaí e um leitinho. Vamos ver. Minha nossa, tá derretendo tudo aqui. Depois eu volto. Boa noite, gente. Boa noite. Passamos lá na minha irmã. Chegando lá, essa não saindo da obra, tá? Topa deixar registrado, que a dona Tatiane não me deixou entrar na obra dela. Põe aí. Eles estavam saindo já de lá, daí a gente foi lá pra casa dos meus pais, tomamos café. E agora chegamos em casas. Em casas? Em casa. Como nós tivéssemos várias. É, a Julia vai tomar banho. E eu vou editar o vídeo agora pra vocês. Não, tá meio friozinho, filha. Põe uma blusinha que amanhã a gente vai ter que acordar cedo. Tá, então. Eu tenho médico amanhã. Leva uma roupa de calor. Ah, não, sim. Então já vamos separar tudo pra amanhã. Mas enfim, deixa eu focar aqui, deixa eu finalizar já esse vídeo. Amanhã eu vou começar um novo pra vocês. Espero que vocês gostem. Olha, foi a primeira vez que fiquei mais alto que você. Amanhã cedo eu tenho que fazer raio-x no meu pé. Não vou filmar pra vocês, porque daí de lá a gente vai direto pra obra. Então a gente só vai se ver lá na obra. Então é isso. Beijão. Fiquem com Deus. Obrigada por assistir, pelo carinho, pelos novos inscritos. Sejam muito, muito, muito bem-vindos. Gratidão a cada um de vocês. Fiquem com Deus. E até os próximos vídeos. Tchau!